Tenho passado o dia fechado no mirante, com dois livros entre mãos. Todo o dia tem chovido. Enterrado na cadeira de lona, ouvi em redor a monotonia da chuva. E o meu espírito, flutuando ao sabor do que ia lendo, atravessou as fases mais diversas. E súbito, uma grande aurora amarela se fez no poente, galgando até meio céu. É imprevisto e belo. O próprio papel em que escrevo amarelou esse reflexo. Todo o meu cubículo ganha um tom estranho. Olho o ar, o Cristo que tenho na parede, os lilazes que pus nos vasos. Do cheiro das flores e da minha tarde de leitura, dói-me e pesa-me a cabeça. Escurece. Já mal vejo para escrever. Como eu gosto, espapassado na cadeira, de olhar os meus livros alinhados na estante. São como soldados em fila. Ele era um homem, como todo homem interiormente rico, era um homem de grandes contradições. O Régio contra mim não se esgota facilmente. Há sempre qualquer coisa de novo. Ele a discutir era temível. Ninguém o conseguia vencer numa discussão. Ele cantou Vila de Conde, não é? No romance de Vila de Conde, nós usamos o romance de Vila de Conde como um roteiro a Vila de Conde. O facto de viver em espaços relativamente provincianos, digamos assim, não nos centros urbanos, os centros intelectuais, não prejudicou em nada. José Maria dos Reis Pereira, de seu nome literário, José Régio. Nasceu a 17 de setembro de 1901, em Vila do Conde, fruto da união do ourives José Maria Pereira Sobrinho e de Maria da Conceição Reis Pereira. Desde o nascimento até à sua morte, em dezembro de 1969, o escritor vilacondense deu sempre uma atenção especial às casas. A casa onde nasceu, a casa de Porto Alegre, onde passou parte da sua vida, a casa-loja de seu pai ourives e, acima de todas, a casa herdada de sua madrinha Libânia. Um dos grandes personagens do José Régio é a casa, porque aquela casa não é apenas o lugar onde, aquela casa tem alma, não é? Tem vida, quer dizer, é parte integrante do mundo do Régio, não é? Era, digamos, quase uma projeção dele e da família, dos seus, da madrinha Libânia, do pai, da mãe. A casa funcionava, portanto, como um símbolo desse mundo, dessa mundividência do Régio. Naturalmente, as casas habitadas pelo escritor ficaram entranhadas de cheiros, carregadas de objetos, marcadas por ambiências inconfundíveis, sobretudo na casa de Vila do Conde. Há aqui uma presença. Nós não nos sentimos completamente sós dentro da casa, quer dizer, há marcas dele por todo o lado. A casa de família como lugar de conforto. Nas dores maiores, é o único espaço capaz de garantir algum equilíbrio emocional. Ele, numa carta que me escrevia, por alturas da morte do pai, ele dizia: eu estou totalmente abatido e os poucos momentos bons que tenho na vida são os momentos que passo na casa. Na confissão de um homem religioso, perpassa o aconchego do lar, da família, o ternurento ramerrão das tradições. É um livro em que ele se abre. Há a presença familiar. Quando ele descreve, por exemplo, as consoadas, a noite de Natal, desde o montar o presépio, as cozinheiras a preparar a ceia, o cheiro da canela, da alteria, do creme queimado, do arroz doce. O mirante da casa da madrinha Libânia era um dos espaços preferidos do escritor. Ele sentia-se muito bem porque
Ele sentia o decorrer do dia e, eventualmente, até o decorrer das estações, porque estava num espaço alto, não havia o trânsito que há hoje, e, portanto, era um lugar de sossego, de reflexão, de recolhimento. Via o pôr do sol. Em Vila do Conde, três casas fundiram-se numa só. Este era o espaço da família, a casa da família, onde ele praticamente não nasceu aqui, nasceu na casa ao lado, mas sempre partilhou esta casa da madrinha e a casa do avô, que era a seguir, onde está hoje situado o centro de estudos. Portanto, estas três casas eram uma só, segundo ele dizia, mas era um aconchego familiar, cheio de recordações. Ele lembra, na sala de jantar, as festas de Natal. Bem diversa era a casa de Régio, em Porto Alegre. Ali a família não entrava. Era ele só consigo mesmo. Dá-me a ideia que um espaço perturbador. Regressado à Vila do Conde para passar os últimos anos da sua vida, José Régio dedica um cuidado especial às plantas, ao jardim da casa. Este espaço exterior foi tratado com muito esmero. Há faturas ainda dos tempos em que ele regressa à casa, ou ainda antes de regressar à casa, quando ele adquiriu a casa, portanto, passou para ele, como herança da madrinha. Há faturas da compra das plantas, enfim, dos arranjos dos canteiros, todo este conforto que para ele era delicioso. A reconstituição da casa foi feita com escrupuloso respeito pelo ambiente e até pelos materiais originais do tempo da madrinha Libânia. Se passarem, por exemplo, nas escadas, vão ver que o corrimão é o corrimão do tempo da madrinha Libânia, que foi recuperado. E quem diz isso, outras coisas. Quer dizer, as peças falam por si, são genuínas. Em 17 de setembro de 1975, 6 anos após a morte do escritor, abre ao público a Casa José Régio. Uma casa adaptada às novas funções, mas praticamente como a deixou Régio. Ele só não termina a primeira sala, a sala de entrada, a sala de pintura moderna, onde tem pinturas, muitas pinturas, aliás, do seu irmão Júlio, com quem tinha uma grande afinidade, pelos gostos, pela pintura, pelo desenho. Não termina essa sala, mas ficou. Os irmãos tentaram seguir o que ele teria idealizado para essa sala. E é a altura de uma breve incursão pelos espaços mais próximos de José Régio. A visita começa pelo Centro de Estudos Regianos, com usos e objetivos diferentes e complementares aos da Casa José Régio. Um local de trabalho aberto à atualidade, digamos, à mudança, à novidade, que recebe investigadores, não só portugueses como estrangeiros, a Casa. E o Centro de Estudos são espaços completamente distintos. Na casa propriamente dita, o primeiro espaço a conhecer é a chamada sala de pintura. Segue-se a loja, com pinturas do século XVIII e uma coleção de almofarices. Tinha o bichinho do colecionador, portanto aquilo era quase uma doença obsessiva compulsiva. Ele endividava-se, inclusive, ele havia aqui no Norte, ele recorria muito a um antiquário que era o Macarrão. Por vezes acontecia comprar até imagens, quando comprava determinados colecionadores antiquários que não tinha confiança, chegou a comprar algumas imagens roubadas e depois teve que restituí-las. O quarto da madrinha Libânia foi um dos espaços alterados pelo escritor, que fez dele o seu escritório. Temos livros dos primeiros de grandes autores da literatura portuguesa do início do século XX, e com autógrafos, estou-me a lembrar da mensagem do Fernando Pessoa, inclusive.
seguem-se áreas mais íntimas. Há um corredor interno que faz uma ligação ao quarto. O quarto onde nós destacamos sempre a cama da Madrinha Libana, que ela herda da Madrinha Libana, uma cama de bilros, e a famosa poltrona onde o Régio vai acabar por fechar os olhos para a eternidade, ir de encontro ao Deus, que eu espero que ele tenha encontrado, que realmente foi o tema central sempre da obra dele, foi Deus, e foi uma busca incessante, interminável. Homem religioso, colecionador compulsivo, José Régio tinha a casa carregada de arte sacra. Temos no corredor uma coleção de esvotos, também muito interessante, de milagres, em que as pessoas, quando ou eram salvas num naufrágio ou porque se curavam determinada doença, agradeciam, uma forma de agradecer ao santo, não é? À divindade, a quem tinham pedido. Terminado o primeiro andar, acesso ao segundo andar, temos de joelhos um São Francisco, uma escultura de vulto, um São Francisco de Assis. Uma pintura também muito bonita, uma pintura sobre madeira atribuída à Escola de Grão Vasco. E depois da sala de jantar, um espaço raro. Finalmente, vamos dar acesso à Casa das Alminhas, que é muito peculiar pela temática, a temática do purgatório. Reúne a maior coleção de caixas de esmola que existe no país. E depois vamos finalmente para o jardim, que também era outra predileção do Régio, que o Régio gostava muito da jardinagem. O jardim foi criado em 1913 pelo pai. E ele mantinha um gosto. As flores estão bem presentes e patentes em toda a sua poesia. A muito glosada religiosidade de José Régio não será estranha à educação e às práticas da família. No fim do almoço, três Padres Nossos e três Ave Marias. Tudo com muito respeito. E todos beijávamos a mão ao meu avô. E o Régio beijava a mão ao pai. É figura importante na crença religiosa de Régio. É Cristo. Poderíamos dizer que Régio almoçava, jantava com Jesus. Depois de uma fugaz e pouco feliz passagem por um internato portuense, o jovem José Maria ruma a Coimbra, onde se licencia em Filologia Românica em 1925. Ingressa no ensino no Liceu do Porto, como professor de português e francês, e em 1929 transfere-se para o então Liceu Nacional de Porto Alegre, onde se mantém como professor até à reforma, em 1962. Ser professor do Liceu naquela altura era um estatuto muito importante numa cidade como Porto Alegre, era o seu doutor. Ao que se sabe, o professor José Maria não facilitava a vida aos alunos. O Régio era professor de francês e de português, um professor muito rígido, aquilo que se chama hoje, pode-se dizer, um professor muito exigente, um excelente professor, competente, mas exigente ao mesmo tempo. As avaliações que ele escrevia nos exercícios eram completamente duras, nada estimulantes para os alunos, mal chega a suficiente. Aos trabalhos escolares, José Régio juntava um hábito estimulante de que nunca prescindiu nos anos que passou em Vila do Conde, na Academia Coimbrã ou em Porto Alegre. O das longas e quase diárias tertúlias com amigos. O Régio era uma pessoa extremamente despretensiosa. Ele gostava daquele convívio. Ao contrário do que muita gente pensa, ele não era nenhum bicho de toca, não era nenhum bicho do mato, era um indivíduo de grande convívio e todas as noites fazia questão de estar ali à hora do café. E se fosse preciso, estava até depois da meia-noite, muito depois da meia-noite, e frequentemente até depois saíamos do café, íamos ali a uma tascazinha, comer umas rodelas de chouriço e beber uns copinhos de vinho. Ele estava sempre pelos ajustes. E como era José Maria dos Reis Pereira, o homem de todos os dias? José Maria era um homem normal, como todos os homens, vulgar,
normal. Ia ao café, tinha uns amigos, reservado um bocadinho, calado, um ligeiro sorriso. Ouvia as pessoas, era um bom ouvinte, ouvia as pessoas. Fora do seu círculo de amigos, o escritor era visto como um personagem distante e tímido, que muitos confundiam com frieza e altivez. Eu cruzava-me com o Régio na rua, normalmente por ruas esconsas. O Régio era tímido. E eu também. Nunca passávamos por rua direita. E às vezes encontrava nas ruas paralelas. Doutor, boa tarde. Era como se eu tivesse passado por uma múmia ou por uma parede. Não tinha resposta. Um aparente desprezo que induzia em erro. Era um indivíduo que criava, de facto, essa aura de distanciamento, de insensibilidade quase, completamente mentira. Eu tive a prova disso, uma prova notável, que me fez ganhar pelo Régio uma admiração sem limites. Eu diria que eu nunca pagarei por tudo o que faça. Quando eu tomei a decisão de ir para Eva Paixão do Magistério, o Régio chamou-me, através da Dona Rosalina, e eu fui à Pensão 21, onde ele me entregou uma carta de recomendação para o irmão, para o Júlio. Foi um ato que caiu em mim de uma forma que eu nunca mais esqueci. Em 1927, com João Gaspar Simões e Branquinho da Fonseca, José Régio funda uma revista marcante na literatura e na cultura portuguesas do século XX, A Presença, publicada durante 13 anos. Era um grande poeta e era, a meu ver, um dos maiores críticos de toda a nossa história literária. O Régio não era assertivo, não era dogmático. Ele era capaz de andar a roer um osso de uma ideia durante muito tempo, punha uma hipótese e depois ia verificá-la. E se não conseguia verificá-la cabalmente, não ficava satisfeito, voltava a retomá-la. Quer dizer, isto é nitidamente a demarche dos cientistas, que põem hipóteses que vão sucessivamente abandonando por outras melhores. Fui descobrindo um Régio diferente daquilo que eu inicialmente conhecia. Um Régio multifacetado, um Régio riquíssimo sob o ponto de vista emocional, intelectual, até filosófico, um homem ímpar realmente da nossa literatura, da nossa cultura. Eu diria que o Régio é quase um renascentista, um homem que toca muito bem vários instrumentos culturais. O Régio era muito humano, era muito humano. E a humanidade regiana, eu acho que é de tal ordem grande, quando ele tem o atrevimento de desafiar Deus, por exemplo. A obra de Régio evolui naturalmente com o tempo e com a prática da escrita. O Régio começa por um estilo na juventude que é muito rico, barroco, e vai-o descascando ao longo da vida até o tornar tipicamente clássico, mais descascado. Aliás, correspondia, digamos, a uma demarche humana também. Ele entendia que na vida as pessoas vão de um romantismo e de uma complicação muito grande para uma simplicidade e para uma sabedoria da idade madura, não é? E isso reflete-se na prosa. Aliás, há cartas dele para o Álvaro Salema e para outros em que ele fala precisamente nesse seu desejo de ir descascando a prosa, tornando-a o mais clássica, o mais despojada possível. E a própria vida também. Afinal, o que mais entusiasma os leitores atentos? O que faz de Régio um criador ímpar? Há um grande sentido, digamos, do ritmo, do vocábulo justo, mas não pretencioso, da metáfora não exagerada, não há ali uma abundância de metáforas, não é? Mas
e de um grande sentido musical da prosa. A obra de Régio, a exemplo do seu criador, está repleta de tensões contraditórias. Um erotismo profundo, mas há também uma pulsão mística, não é? Há, digamos, a sensualidade da arte e o despojamento do misticismo. Todos esses conflitos existem, não é? Há o amor que lhe complicava a vida e há também as armadilhas da amizade. Dramas relacionais estão representados em abundância na obra do escritor vilacondense. Um romance como O Jogo da Cabra Cega ou A Velha Casa, naqueles tempos passados em Coimbra, aquelas reuniões no café, aquilo chega quase a ser intolerável, o terreno minado que é o convívio daqueles intelectuais no café. Uma pequenina palavrinha desencadeia um conflito, não é? E a poesia do Régio, mesmo um livro chamado As Encruzilhadas de Deus, está cheio dessas coisas terrenas que são as complicações do amor e da amizade. E ele dramatiza tudo isso na poesia, que é profundamente teatral, no teatro, que é profundamente poético, e na ficção, que é profundamente dramática e poética. Ele é muito grande como poeta. Basta nós lembrarmos, isso vem do primeiro livro, enfim, o Cântico Negro, que foi, como também se sabe, um canto quase oficioso da Academia de Coimbra, não é? Um canto de resistência. Porque é um canto de resistência, em que ele diz toda a gente o empurra para aqui e ele vai para onde ele quer, para onde ele pensa que deve ir, e não subordinado ao que lhe impinge, não é? Era um homem livre, não é? O Cântico Negro, ele desafia tudo. É um poema extraordinário, de uma atualidade extraordinária, não é? De uma liberdade absoluta. Tido por alguns como um escritor demasiado autocentrado, Régio via muito além de si e dos seus dramas. A obra do Régio não anda só à volta do eu. Se nós lermos um jogo como A Velha Casa, está cheio de personagens que não têm rigorosamente nada a ver com ele. Personagens até de gente muito simples. O Régio era um personagem complicado. O Régio tinha também um grande espírito de observação. Ele gostava de observar os outros. Ele dizia mesmo que se entretinha imenso a observar a fauna humana, em especial as mulheres. Ele dizia mesmo, as mulheres entretêm muito. Assinado nos anos 90 do século passado, o protocolo de geminação entre Porto Alegre e Vila do Conde prevê visitas às duas casas do escritor, aproximando dois espaços diversos. Sendo ambas casas do poeta, são idênticas e são diferentes. Para mim, a casa de Vila do Conde é mais a residência do Régio, porque tem os sítios onde ele nasceu, onde ele morreu, aquele quarto, aquele miradouro no jardim onde ele se isolava também para produzir, o jardim onde cultivava as flores. Ou seja, tem muito mais a vivência do Régio pessoa. A casa de Porto Alegre é mais o Régio professor, colecionador, criador. Na casa-mãe vilacondense, aposta-se, entre outros projetos, na reativação do Teatro de José Régio, envolvendo escolas e alunos do concelho. Finalmente o Régio vai voltar aos manuais de português, finalmente, depois de anos de ausência, vai voltar e gostávamos de, com as escolas, aliciá-los a trabalhar uma peça de teatro do Régio. Todo esse gosto pela novidade, pelo que estava fora, fez com que ele fosse um homem atualíssimo dentro das artes e das letras portuguesas. E não há um único dia em que eu não me lembro do Régio. Nenhum regiano, ou mesmo um simples curioso, eu diria um simples turista com interesses culturais, pode perder a mínima oportunidade que seja de conhecer ambas as casas. O escritor como pessoa, não é?
Acho que de facto se sente isso aqui na casa. Thank you.